E olha aqui, ó. A gente saiu do estúdio agora. E aqui vocês podem ver o material que foi retirado do estúdio já. Tudo isso aqui faz parte do cenário da série The Witcher. Aqui, ó. Bastante coisa que já saiu de lá. Lá dentro a gente não pode mostrar muita coisa. Ó, ali dentro que está sendo filmado tudo. Aqui são os estúdios. Vários filmes foram gravados aqui. O último Blade Runner foi gravado. Outros vários filmes também aqui. Depois eu conto mais sobre isso. Ó. Tudo por aqui faz parte dos cenários The Witcher. Ali dentro também, eu acho, mas acho que não dá pra ir não. Super grande aqui. Ó, isso aqui deve ser parte de algum outro filme. Ó, e aqui é mais uma parte do cenário, na parte de fora aqui dos estúdios. É tipo uma cliff, uma montanha. Não sei se eles vão escalar. Enfim. E o. Aqui mais um pouquinho dos estúdios. Parte do cenário ali. Como falei, a gente viu o Denis Villeneuve here, aqui. Ele tá gravando o filme Dune, que é o próximo filme dele, que tá com Jason Momoa também, ó. Aquaman. Estúdios, como eu falei aqui, são bem grandes. Foi gravado também Terminator aqui. A gente, aliás, acabou de ver o Denis Villeneuve, o diretor canadense, que está fazendo o próximo filme dele aqui também. Ó, acabei de descobrir que aquela parte ali, ó, do cenário veio das Ilhas Canárias, que foi onde eles gravaram também parte do The Witcher. Ali estão desmontando agora.